Trop, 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 tá saindo áudio. Salve, Murilo. Salve, Samurai. Trop, deixa eu ver se tá saindo áudio aqui. Eita, tropa, tá saindo. Beleza, mano. Por que que eu comprei arma, essa arma, mano? Arma velha, velho. First blood. Travada brava. Ah, fui de bocão, tropa. Vai tomar lixo. Falei, mano. Meu Deus do céu. Salve, Loki, seu mito. Eita, tropa. Não, mano, fui de bocão, cara, velho. Meu Deus do céu, vai cair mó ruim, tropa. Double kill. Meu Deus do céu, mano. Morrer pra uns boot desse. Triple kill. Muito ruim eles, tropa. Esse aqui tá achando que ele é bom. Tá achando que ele é bom. Mano. Tropa, não sei como é que eu tô de deserto hoje. Eu só sei que tá travando essa porra. Vou comprar uma placa de vídeo, cara. Preciso desativar o mouse, cara. Tá ficando maluco, homem. Ah. First blood. Meu Deus, mano, que time é esse que eu tô jogando aqui? Caralho, tá travando muito, homem. Mano, eu não sei o que fazer pra travar isso aqui não, velho. É placa de vídeo. Meu Deus do céu, placa de vídeo velha, mano. É placa de vídeo, tropa. Eu tenho que comprar uma. Eu não vou comprar 1080, senão eu vou ter que comprar uma fonte, mano. Vou ter que comprar uma placa de vídeo, mano. Não dá pra continuar assim não. Então troca, tropa. Mano, por que não tá aparecendo esse comenta aí, viado? Ah, eu tô fazendo live só porque eu jogar, mano. First blood.
Eita, me perdi. Eita, já vai tomando famoso. Tá ligado, tropa, nós vem esperando um leite. Nem um leite champion. Hoje é 4 horas de live, tropa. Hoje nós para só de madrugada. 2 horas da manhã, 1 hora da manhã. Hoje só vai ser isso. Nós vai jogar pra cá, né? Ainda mais hoje que eu tô inspirado no emulete. Só por causa do CS. Esse aqui eu não sei o que é CS. É. Porra, que esse aqui. Ah, da onde? Ah, meu Deus do céu. Só peito, velho. Ave Maria, nem abriu o vídeo. Lá vai o... Ei. Sim. Double kill. Não vai trocar com o Butizinho. O Butizinho vai matar geral, tropa. Fica vendo aí. Vou colocar no vídeo aqui pra ver se tem assim. Faz a diferença, né? Double kill. Meu Deus, mano. Butizinho me adiantou tudo, tropa. Butizinho amassou, Butizinho amassou. Ah, mano, olha esse cara aí, tropa. O Butizinho vai matar ele também, mano. Confia, Butizinho, vai. Ih, mano, o Butizinho peidou, tropa. Peidou pra dar pra mim. Vou subir de bocão lá, vou deitar aquele Butizinho lá, mano. Tá fudido, mano, comigo agora. Opa, esse negócio aqui. Tá fudido o Butizinho agora, tropa. Sai lá, vou ligar até o lock pra subir lá. Caralho, só peito. Mano, você não joga mais no mobile? Mano, só quando eu me estresso muito no emulador. Eu tenho que ir pro mobile um pouquinho, tá ligado? Mas é difícil, mano. É bem difícil jogar mobile. Não troca, filho! Eita, troca! Ô, Loki, bora jogar assim, filho. Eu tô aprendendo pra jogar agachado ainda, velho. Eu acho que no emulador é mais difícil que no mobile, mano, pra jogar agachado. Não era CS essa porcaria aqui.
Mobile é legal só quando o PC falecer, mano. Tem um outro, cara. Tá ficando maluco, mano. Olha, agora, tipo, a live agora tampa tudo. A tela de vocês, mano. Tipo, não tem mais aquele... aqueles bordos pretos, tá ligado? Aí, ó. Agora tá insano, tropa. FPS tá 12. Tá feio nessa FPS. Aí, mano, tá me escutando aí? Tô. Mas como? Você tá mutado, homem. Tá ficando é doido. Tá acabando de bocão ali. Mano. Ah. Mano, eu tô mutando, só que não tá aí. Que? É falso. Ela é boa, né? Cara, tô sem gelo, será que eu vou te salvar, mano? First blood. Ai, cara. Ah, mano, eu sou muito ruim de equipamento, cara. Puta que apaga, tomei, tu. Fala, João, seu mito. Oxi, tu tá live? Tu tá fazendo live? Tô em live, homem. Como que é? Por isso que eu mutei, mano. Não adianta mutar. Como que é o nome? Como que é o nome? Felipe XP, nome. Mano. Felipe XP? Isso. Dá um seu like. Tamo junto, cara. Tá bugadão, tropa. Tá bom! First Blood. Tá bom. Ô, mano, nem gelo na Steam, velho. Coloca aí. Ó, tá uma rafa, é uma pelada, pô. Trilhões, deitei um. Quase deitei o outro. Um tiro. Caiu. Ai, quase tomei, mano. Tapa num, dá um tiro lá. Como é que pode, tropa? Não pega a render lá não, velho. Mano, tem cara em cima da casa aí, velho. Qual foi, João? Mano, tu nem foi na... Mano, eu cheguei muito tarde do trampo, cara. Daí quando eu cheguei, tu fechou tua live. Ei, os caras já vazou daí, né? Ah, mano. Só peito, tropa. Tá em cima da casa. Tá em cima da casa, ele. O outro tá lá, o outro tá lá na aberta, ó. Eu tava na aberta, mano. Double kill. Mano, pode olhar na tua live lá, mano. Eu comentei lá, tá ligado? Ah, mas sério, sucesso. Eita, tropa, o menino é bom. Double kill. Eita, o menino amassou ali, tropa. O menino é bom. Fala aí, mano. Tá mó baixinho, tá, vai, velho. O meu irmão colocou aqui. Mano, é Filipinho XP.
É o único canal que tem esse nome, é o meu, mano. É Felipim. Aí, que os caras rushando aqui. Nossa, o cara aqui no HD. Calma, agora eu pegar. First Blood. Tá aqui, tela aí, ó. Mano, não consigo salvar ele. Pera aí, eu. Ah, como é que pode ser tão ruim assim, tropa? Tomei famoso. Subiu um capinha nesse botinho, velho. Felipinho, a lenda, tá ligado? Tem Maria, povo. Olha o famoso 3K, tropa. Ele é a lenda. Lenda. Aí. Aí. Ah, mano, o cara é muito ruim, tropa. Tô cover, mano. First Blood. Opa, essa arma tá muito boa. Dá não, mano. Dá pra salvar pelo container aí, velho. Me ajuda. Ah, tá. Eu voltei, cara, voltei. Muito ruim, mano. Mod. Só tomando um bode. Peito, mano. Ai, mano, valeu, mano. Double kill. Ah, mano. Tropa, amanhã eu faço live de Minecraft. Tá ficando doido. Jogando Minecraft. Tropa, agora dá pra tirar muito dano. 159. É, mano, morri pra aquele boot lá, tropa. Ele só dá peito, mano. Vou matar ele agora aqui pra ele primeiro. Ah, mano, tá do céu. Trilhões de um. Carai, tropa. Ô, tropa. Tá puto, gente. Ah, não acredito, tropa. Então dois. Uma soma de palmas, deixa o like aí só por essa mitada. Não, tropa, esses caras não vão ganhar de jeito nenhum, mano. É, pô, não dá não. Esses caras não vão ganhar de jeito nenhum, tropa, não vai deixar. Quem é que tá fazendo live? É o que tá vestido de menino ou... Isso daqui, ó. É eu, mano. Você tá vestido de menino ou de menina? Tô vestido de menina, mano. Aí, tropa, jogar muito, hein? Mano, os caras só dá peito, tropa. Aí, foi mal, pô. Já tô jogando ruim. E minha net tá ruim, pô. Eu, Felipe, eu não achei, não. Tem canal, não. First Blood. Tá um tiro, um aqui. Thank you.
passei um aqui. Ah, nas minhas costas, cara. Os caras onde? Da onde? Os caras. Calma aí, mano, calma aí. Ah, mano, o cara rushou aí. Vai, Victor. Pega ele pelas costas, Victor. Vou oprimir ele aqui. Tenta me salvar. Mano, salva o cara aí, salva o cara, salva o cara aí. Dá pra salvar aqui, Felipe. Já caiu. Não! Ah, mano, filha da mãe, só fez, mano. Amassa ele, mano, amassa ele. Triple kill. Ah, mano. Só peito, tropa. Aí jogaram muito, mano, jogaram muito. Aí tá aí, vou sair. Eu vou parar. Tá bom. É porque meu celular já tá descarregado, pô. Ah, tá ligado. Só tem repasinho. Mano, eu não sei por que não tá bugueado esse Trouble aqui, mano. Tropa, eu não sei por que tá mutado isso daqui, velho. Esse negócio que não tá mutado não, não, mano. Vai lá, tropa. Mano, eu abri live muito tarde hoje, tropa. Mas tá cedo, 9h11 ainda. Ei, mano, alguém tá me escutando aí? Alguém tá me escutando aí, velho? Mano, tô dando diamante, velho. Aí, aqui. Tá ligado? Que eu tô me sobrando muito diamante. First Blood. Mano, tem alguém me escutando aí, velho? É, tropa, não tem ninguém me escutando, não. Mano, eu sou ruim com essa arma. Double kill. Já sabia que ele ia me matar, tropa. Isso eu já sabia. Fala de tropa. Não, parece que ele não tem jeitão, mano. Tudo nosso, nossa porra, né?
Eita, mano, o maluco tá bravo, tá bom. Ah, mano, o cara nem bota a cara direito, muito ruim, velho. First blood. Eita, tropa, mas é insano. Ah, mano, não quis andar não, tropa. Esse aqui, ó. É tudo minha voz, tudo que eu falo, tudo de novo. Vai jogar o dia inteiro, começar no fim. Fala maluco, fala teu, seu mito. Vai ver se bota a cara aí falido. Ah não, mano, é pra mim ter matado esse cara fácil. Que isso? First blood. Vai para o game. Nossa, eu jogo muito, tropa. Tá maluco, mano. Macro do nada, mano. Tá ficando é doido, homem. Ninguém troca. Ah, na moral, velho. Esse cara é muito ruim, mano. Vai ficar de brincadeira. Mano do céu. Se eu tivesse com mais dedo, ia levar com a espada inteira ali. Espada falido, tropa. Não mais. Ô Teus, tu não tem uma sala aí pra né, fazer um vídeo no meu YouTube aqui, ó. Né? Eu nemo leite agora, ver se eu troco. Ah, a mira não tá grudando no cara, troca. Fala, Daniel. Daniel falido, troca. Emulador falido. Ó, Daniel, cria uma sala pra nós aí, Daniel. Pra ver se você troca comigo aqui, ó. Daniel, chama o Chupeta e faz uma sala pra mim, um x1 com ele aqui pra me amassar ele. Você vê como é que ele é ruim pra caralho, o Chupeta. Faz um x1 com ele aí, me guia ele aí, mano.
First Blood. Ah. Ah, mano, mata os caras, a banda de ruim. Aê, homem. Ei, tropa, quem que vai fazer uma sala pra não tirar um stream, homem? Eita tropa, que nós oprime, que nós oprimido, que nós oprimido, tá ligado? Que nós oprimido, que nós oprimido. Cadê os homens? Cadê aquela sala, tropa? Cadê a sala? Mano, olha aqui onde é que eu caí, mano. Olha onde é que eu caí aí, ó. Olha onde é que eu caí, mano. Ah, mano, caí atrás do cover, mano. O cara é muito ruim, velho. O cara é muito ruim, cara. Meu Deus do céu, mano. Esse aqui. Triple kill. Ah, mano, os caras vão virar isso aí, não é possível, não. Ah, peguei o mapa de mão aqui agora. Agora vou dar só peito também. Merda que vai tomar. Vou dar só peito agora também. Não tô nem aí, mas. First Blood. Double kill. Vai dizer que troca, vai dizer que troca. Vamos lá, beleza? Para de bugar. Eita, tropa, mas é insano. Daniel tem 20 salas, se falei que não faz sala pro Justin aqui, mano. Não dá, tá? O negócio é isso. A placa de vida parecendo uma ventoinha de carro. Vou jogar uma ranga aqui pra ver. Gelo. Inimigo. Só mata.
Mata, correto. Alô. Mano, tem outro nome de canal da hora que eu sei, tu precisa conhecer, não. Tem 10 kills agora, tu vai perder 10 kills. Tem que ser 10 kills, tu vai fazer. Vai ter que fechar a live. Tem que matar pelo menos 5 de largada já por isso. Porra, mano, essa clave do cara, né? Ah, mano, vamos morrer de paraquedas, cara. Puta que pariu. Puta que pariu. Ah, não, tropa. Não botei aquela águia velha, mano. Travando, mano. Oxi. Tá travando muito, mano. Não dá pra jogar uma ranqueada, não. Aí os caras ganham porque tá travando aqui. Vai morrer, velho. Tá travando meu PC, homem. Você tem que deixar o like pra ver se eu compro uma placa de vídeo aí. Mano, eu tenho que aprender a lotear rápido no emulete. Tô tentando empurrar assim. Eu vou tomar mais 5 capas já. Tá ligado, tropa, tamo junto. Tropa, é só CS, mano, dá pra jogar skin não, porque trava muito, mano. Parece que eu tô jogando até no Proct. Ah, mano, isso que me estressa, né? Cadê os caras, tropa? Vem, mano, isso. Ah, lá, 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 lá. Sabe, o cara tirou aqui, tropa.
no cu, viu? Ah, mano, caralho, tropa. Se fosse no mobile, eu já tinha matado esse bicho, mano. Mano, deu uma travadona, mano. Deu uma travadona ali. Estou abaixando o MSI. Mano, abaixa o MSI 4.40, 4.90, mano. E testa aí, mano. Se ficar bom, eu vou pôr o MSI também. E ranqueado não dá pra jogar não, mano. Trava muito. Não é, tropa. Minha placa de vídeo é 2 GB de RAM só, mano. Uma bosta de placa de vídeo. Vou comprar outra, tropa. Cara, eu acho que você não fala no jogo, mas eu posso falar. Ei, mano, tá me escutando não, aí? Bom. Ei, mano, tá me escutando aí ou não? É, mais ou menos no sentido, né? Ah, tô mutado, tô mutado. Tô mutado, tropa, aí sim, mano. First Blood. Meu Deus, eu vou pegar um aqui, ó. Tem um aqui dentro, né, mano? Essa coisa não chegou na unidade, não. Vai vir gente pro outro lado, subindo. Deu ruim. Corre, não, ficou emulador. Não, mano, vai tomar no cu. Estou abaixando a 4.80. Mano, tem que testar, tô, Daniel. Daniel, tem que ir no treinamento. Chama eu pro treinamento pra ver se está. Eu quero ver se ela foca mais a mira do que nos stakes, mano. Se ela focar mais a mira, fica muito bom, hein. Mano, 4.80, mano. É muito, sei lá, mano. Eu acho que vai ser pesado pra ter mulete, mano. Cara, mano. Felipinho. Também já da hora, né, mano. Opa, tô lindo, beleza, mano? Suave. E aí, mano, de boa? De boa, mano. Aí tá travando pra uma desgraça aqui. É isso, né? Tem um cara que me coloca, né? Tem um coqueiro aqui, ó, de azul. Tô doidinho pra tomar um capim. Bota a cara, que é morro. Vamos ver o que tá fazendo aí. Tomou só peito. Ô, vai pra cá. 32! Socorro. Capão de ter o outro. First Blood. Eita, pela. Ajuda aqui, socorro, por favor. Pude alguém. Eu vou deixar aqui embaixo em. Tô indo. Eita, é isso aí, mano. Tem que amassar. É melhor eu vou baixar. Vou fazer, falar pra você, beleza? Poxa, tu consegue. Vou testar as duas. Dá uma W, por favor. Mano, testa a 4.40 a 4.80. Consegui comprar uma AWP em 10, por favor, beleza? Vai ficar muito bom, homem. Mano, chama eu pro treino, Denis testa, mano. Oi? Não, tô falando que outra coisa aqui, mano. Ah, tá. Pode falar. Jogando render aqui, mas os caras não batem nem a cara. Ah, lá, tropa, que mentira. Mentira, que tropa. Ah, mano, o cara me dá peito aqui, velho. Oxi. Da onde ele tá me atirando? Peguei um. Trilhões.
morto, mano. Ah, mano, eu só caí pra esse boot porque travou, mano. Ah, mano. Double kill. Boa. Beleza, mano, beleza, tamo junto. Mudou muito pra comprar um pra mim, vou comprar já. Não, mano, se eu comprar um. Se tivesse travando. Comprou um pra mim alguém, mano, um AWP. Ih, mano, eu tô sem verba aqui, mano. Beleza, eu vou ver se dá pra mim. Mano, eu vou mutar aqui, velho, esse pato travar esse troço aqui, tá travando esse boot agora. Morrer pro bootzinho daquele ali e excluir a conta, tá maluco, velho. Mano, você viu por que eu gosto jogando emulador? Dá pra ligar a calça lá com os caras, tá ligado? Tem que nem mobile, mano, dá pra nem pra ligar a calça lá com os caras, velho. E os caras vão tomar. Boa, mano, aí é bom descer, aí é bom descer. Pô, que coisa! Mano. Chaga. Tem cara na onde? Ah, mano. Na moral, velho. First blood. Vou atacar o outro. Tá aí o outro, toma cuidado. Aê, mano. Ah, velho. Olha, tropa. Chama aqui, tropa. Lenda, tropa. Tá. Vou testar as duas. Beleza, mano. Mano, tinha que chamar eu, mano. Beleza, vou te chamar. Tamo junto, aqui. Tu é o Felipe, né? Felipinho. Hã? Felipinho. Beleza. A lenda. A lenda, o mais brabo. A lenda. É isso. Sorte que hoje é sábado. Let's warm up! Vou esperar o cara entrar aqui, tropa, pra ver. Vou deixar a versão, é isso aí, mano. Ó, o cap de amizade aqui, velho. Cadê? Oxi. Cadê o cara, mano? O cara ficou maluco aí. Apesar que agora tá bem apelão, mano, tá ligado? Deixa eu fazer uma coisa aqui, tropa. Deixa eu mutar aqui que tá fazendo assim. Eita! Daniel, se eu, focar mais a mega é bem melhor, mano, MSC. Mas eu acho que ele é mais pesado que esse, mano. Mano, alguém tá me escutando aí? E mano, quem que tá me escutando aí? Ah,
Ah, mano, ninguém tá me escutando nessa aqui não, velho. Tá maluco. Ainda bem, tu vai pegar, ainda bem que me escutando. Só peito, Ave Maria. Iiiiihu! Eita! Ah, não acredito. Mano, eu creio que as duas versões são boas, tá ligado? Eu acho que me sinto bem. 90 e 80 já tá bom, acho que. O problema é que não sabe se o PC vai dar rodar um pino, mano. Vai ter gravado um vídeo, vai gravar um vídeo. Não, eu sei que os caras estão me escutando, velho. Eu não sei, mano. Eu tô montando aqui, velho. Os caras estão me escutando ainda. Double kill. Eita, tropa, não troca. Daniel, sei que você tá tendo na live, são miséria, falei. Daniel, Nox tá lá, me chama pro treinamento. Tá pra nós ver isso aí. Eu quero saber se a mira foca mais que essa, mano. A mira branca fica mais focada que essa. Mano, meu emulador é. Meu PC é 4 GB de RAM, velho. Tá no maluco. Essa casa verde é o Niro. First blood. É só peito mesmo, que mesmo. Tropa ainda, hã? E aí, Netinho Clips? Boletinho, você é outro que eu não vou nas tuas lives, mano. Porque toda a tua live é. Ou eu tô trabalhando, ou eu vou abrir a minha, mano, tá ligado? Já foi mal, mano, aí você não pôde passar pra live, tá ligado? Foi mal. Dá uma camisa do time aí, velho. Eu tenho duas, eu tenho essa amarela. Essa amarela e a do Brasil. Isso que é meu time aí, mano. Tá ligado? Só tem a do Brasil. A do Brasil é a mais falida, tropa. Sei lá, mano. Ai, ai, ai. Ah.
Double kill. Puta que pariu, mano. Eu ganhei essas duas camisetas com duas caixas. Eita, caiu o chat. Ah não, tropa, caiu a internet. Buga emulador. Cadê o botizinho, tropa? Que não troca aqui, tropa? Tropa, fala alguma coisa aí pra me ver esse chatinho. Double kill. Ah, não dei capa, mano. O cara virou de costas, falido. O negócio aqui é CS, mano. Vamos ver o que é. Eu digo que eu falo de treino, né? Porque os caras só tá feito. Não dá pra apresentar o Daniel falido. Mano, mas hoje a minha cesta tá boa, Daniel. Eu melhorei ela aqui, mano. Bora. Isso que eu gosto de ver, tropa. Ó, puxadão, homem. É isso que o brasileiro quer ver, tropa. Tá falida a internet do chat. Tá falida a internet do chat, mano. Daniel. Daniel, se ficar melhor essa tua. Se ficar melhor nesse simulador, eu vou te ver de novo. Não tá jogando os FS aqui só na zoeira, mano. Tá parecendo até contra o squad, tão fácil que tá isso aqui, velho. Vai ter que pegar depois de ela agachado. Eu vou tirar o Hayato aqui, mano. Cadê o Hayato? Deixa eu ver essa habilidade aqui. A cada espectador abate novo, o dano recebido por tiros na cabeça diminui até 30% da cabeça. Vamos testar isso aqui, mano.
Gordinho XP, salve, salve gordinho. Gordinho, né? Tem que fazer um X1 na E2, homem. Tem que fazer um X1 na E2 pra ver se que vai acontecer, né? Mano, eu não dou um capa com essa mão, só pega ela só pra zoar, só. Hein, gordinho? Eu vi lá no X1 do João lá só capa de deserto, hein, meu parceiro. Cadê os caras? Ah, essa tropa se viu. Vem de bocão não, vem de bocão não. Bora X1, você só fez, falido, bora. Eu e tu, mano. O bagulho vai ser insano, pivete, cara. Vamos só de deserto. Bora só de deserto. Ah não, mano, só de dizer que eu vou bem santo. Tem um cara de famas ali, tropa, não sei aonde, tem um cara de famas ali, bora, bora. First blood. Puta que pariu, tropa. Porra! Ah, mano, eu fiquei toda hora cuidando de lá, mano. Vai tomar de ser falido. Vai, mano, só dá capa aí, fi. Vai, fi. Ave Maria, mano. Só peito, cara. Caralho, tropa. KMV peito, homem. Mano, eu tô falha de deserto, cara. Vou puxar aqui pra pousar, mano. Tô falha de deserto. Eu tô falha de deserto. Que negócio. First blood. Eita tropa, não vale dar peito. Mas claro que não, vai ser um tiro gelo, né?
Ah, não acredito que ele pegou full capa. Eita, isso aí, top. Ficou pro mim, ficou pro mim, ficou pro mim. É um tiro gelo, tropa. Não ficar rodando o peito também, que eu não lembro pra fim, né? Tá ligado que nem nós cobra depois, tropa. Nós tá vendo que é muito ruim, não tá preocupado. Tá ficando meio cansado. Você corre infinito além, First blood. Ah, mano, como é que pode? Voltou logo aqui, seu mito. Ah, mano, o cara só dá peito, tropa. Outro que não tem time, mano. Eu não tenho time, mano. Eu deito dois e os caras não matam, velho. Não dá, não dá. Tá deixando os caras virar em cima do falido. Eu caí, o time perde, velho. Tá ficando. Tem um cara aqui, velho. Ah, mano, buga sense, cara. Mano, tem que desativar o mouse, cara. Porra, mano, vai tomar no cu, viado. Boa, mano, amassou. Ah, tropa, na moral, velho. Isso que é o fim do emulador, cara. Tem que ficar desativando o mouse pra salvar, mano. Perdeu pra esse boot aí, velho. Na moral, mano, onde que eu ponho aqui no buga, tropa? Eu ponho o botão pra salvar a buga, cara. O emulador não salva, mano. Ô, Loki, como é que você vai pra salvar no emulate? Parceiro de fazer. Não dá, mano. Tô desativando o mouse dessa bosta aqui, velho. Vamos ver, mano, como salvar no emulador sem bugar. Depois eu vou ver, mano, não quero nem saber, depois eu vou ver, tropa. Não, mano, eu vou desativar o mouse, mano, é porque é amassado aquele botzinho ali, velho. O elefante tá aqui, ó. Eita, cadê o elefante? Que tá na live, fala aí pra mim. Vai passar pra mim. Ah, mano, nossa, cara, caiu tudo lá, velho. First blood.
Eu jogo muito, pô, não dá. Sai da frente, pega. Tá ficando maluco, tropa. Mano, essas horas já é pra ter instalado emulador, né? Não é maluca? Ninguém troca comigo, não. 10 kills, tropa. Ave Maria, mas ele é muito bom. Só capa gina, cara, desse inimigo. Uma hora e 14. Tô ficando mal, mano. Influenciador, é? Fala aí, Cris. Quando ele já ficou lá, hein? Deixa eu ver. Não, vou mandar mensagem pra ele no zap e já volto. Tá. 250 sala, o cara é influencer, só pode. Então manda ele 21 eu já pra ele. Quer que eu mando? Não, não tem como mandar. É o quê? Não tem como mandar o ID dele. Porque, tipo, só tem como eu mandar o nome. Só que o nome tem espaço. Não tem como. Suave, Felipinho. De boa. Você também tem aquele aplicativo pra dar espaço no nome? Não. Não precisa de aplicativo não, mano. É só você tu ir lá no Google baixar. E pesquisar. Você vai poder mano. Dar espaço no seu nome. Pronto. Se você usar um aplicativo. Não precisa de aplicativo não, mano. Não. Eu sei que não precisa, mas eu uso. Pra deixar o nome mais descolado. Eles Oxi. Colocam uma tecla. Mas é só tu ir lá no Google. E pesquisar a letra Deixa invisível. Nossa, e copiar. Ele foi mesmo falar pra ele, meu Deus. Não é mentira não. Eu tenho até o zap dele. Do Duduzinho. Do cara não. Legal, pô. Legal e bonito. Eita, capa, vou nessa. Você tem WhatsApp? Tá ficando maluco, homem. Eu vou fechar a live que já deu crime já. Falou, tropa. Tamo junto, seus metos.